tirar, vai batendo. Então, de quem ela ganha? Ah, quem ela ganha? Ana. Ana! Eu. Vem cá, Ana, dê a volta. Junta aí. Vai abrindo, vai abrindo. A mulher já corre para abrir o presente. Junta de novo aí, por favor. Beijinho pro presente. Ó, beijinho. Beijinho, eu aprendi hoje. Agora me aguarde. Não cai. Dá um beijo pro presente. Abre o presente aí pra gente ver. Pronto. Já tentou, né? Nossa, é o que eu aprendi hoje, hein? A Cris agora tira, né? Não, eu. Adoro me ensinar. Chato de filmar que a gente só vê na câmera. Ai, tem mais uma coisa aí. Deixa eu ver. Ah, tem chiquinha. Vou tirar, tá? Vocês andam logo, meu presente vai derreter.
A gente quer presente. Presente da minha amiga vai ficar água. É que a gente tá lá. Pra ganhar presente também. Tudo da Irlanda. Gente, a minha irmã não está nada. Eu ouvi alguma coisa com o bumbo, eu não sabia o que era. E você vai ter tanta coisa pra editar. Vai dar cãibra. Caraca. Nossa, imagina, hein? Nossa, o que é isso aqui? Carajé. Pode usar, Carajé. Eu já pensei em outra coisa. Diretamente da Bahia. Minha filha, a imaginação é diretamente da Bahia. Luna. Bota aqui, Luna, pra fotografar, por favor. Yolanda, vem. A Yolanda, quem vai tirar? A Yolanda vai tirar, já vai ali perto. Vai lá, isso aqui vai. Deixa, Yolanda. Tira desse lado, Yolanda. Vai, venha pra cá. Isso aqui vai pro enxoval. Olha! Labor de lugar, que legal! Oh! Vai ver que tiver! Ai! Olha! Ai, adoro esse enorme papel! Essa revista é boa! Nossa! Que legal! Essa revista é muito boa! Legal, né? Olha que bonitinho! Olha! Uma graça! Olha aqui! Pra quem sabe é lindo, né? Eu sei! Todo mundo quer ver. Quer ver que é um sutiã verde? Você vai casar, minha filha, só falta o noivo. Olha! Meu Deus! Por que não me tiraste? Vai lá, Yolanda. Vai lá, por favor. Ela quer que você saia lá. Aí, Yolanda, pera, Yolanda. Olha, tá filmando só. Yolanda, quero... Isso, Yolanda, aquele sorriso. Sexy. Sexo! Uhul! Sexo! Deu uma coisa, mas fica sem graça, porque falar o sorriso sexy. Aí, Yolanda, Eumar, fica aí. Yolanda! Yolanda, chega lá pra tirar outra fotinha aqui, Yolanda, lá. Olha isso aqui. Isso aqui tá bom demais. Olha, não para quem tá dentro, não sai, porque olha. Mentira, me pega! Mira! Ela é naturalmente doida. Olha, eu sou bem. Singela. Petequinha pra você vir cá. Chama peteca. Olha pra cá, ô Tonha. Mira, mira, fica aí. Deixa ela ver. Esse carro você deu uma cheia. Volta aqui, Alex, pra nós ver. Porque você acha que você vai se deliciar com o que é sozinho? Mas quer ver? Fia, tem aí. É o cilindro, fia. Estoura, fia, porque eu dei um nó e pra apertar. Você tá brincando? Ah, já foi. Estoura. Ai, meu Deus. Para. Vamos para um breve intervalo, depois voltamos com o presente. Não rola
na mira. A mira vai estar em você. Mostra aqui, porque é difícil virar a câmera. Vou dar em você. Olha o tamanho do teu, olha o meu. Não, calma, não, tem mais um. Acabei de perguntar, ela falou que era uma mesclada e essa aí é minha.
linda, não, essa é linda. Aquela outra lá que ela. Linha de olhinho. Entendeu? Ela tem que fazer casa de olho. Olha. Você pode fazer um olho. Eu faço um lenço. Dá pra fazer um lenço? Inteirinho, eu ponho aqui. Ver depois. Lenço, eu queria. Pretinho, gravatinho. É, né? Porque tem que começar e terminar por causa do. Ei, ei, ei. Depois vocês trocam a receita. Um panetone! Não, é um ovo de farinha!
Eu queria saber onde está minha máquina fotográfica, a minha bolsa. Sempre está nas bolsas, ela vai ser essa cor mais pra cá. É, eu também. Gente, olha, deixa eu mostrar o nó. Chega cá. Olha o nó que a criatura deu. Não, mas é isso mesmo. É pra realmente. Ela estava no escuro ontem, sem luz na casa dela. Eu vou lá viva na ladeira. Vai morrer aqui na ladeira. Vocês querem morrer? Deve estar por aqui. Tá mal, minha alimentação hoje. É, pode. É, tá mal. Obrigada. Eu também não. Obrigada. A única vantagem que pra mim, ó, se eu virar, eu entorno. Olha que bonito! Obrigada. Olha que cor bonita de ver. Olha. Bonita, né? É lindo, adoro. O que ela vai fazer com isso? Sei lá, eu como sou a mulher do tapete do banheiro, só sei fazer. Receitas é pra mais tarde. Agora é presente. Acho que ela não tem isso ultimamente. Alguém tem presente. Receita e mais tarde.